Vamos lá, galera. A partida vai começar aqui. Eu já coloquei uma faquinha aqui na conta do meu amigo, ó. Já consegui até estrear, porque ela está de track. Só porque jogando de faca é mais legal. Já falei pros caras que eu tô aqui na benta, vou ver se a gente consegue ganhar essa partida. É obrigação nossa, é o que eu falei, né, mano? Eu sou AK cruzado, jogando contra prata. É, não pode ficar feio. Vou ficar aqui porque é daqui eu gosto. Não vou nem pro L. O cara avançou aqui já. Fiquei capaz que os caras vão pro L ali. Uma reforçada aqui. Nossa, pinei tudo pra matar. Plantando, come ele, come ele. Boa, time. Só defusar agora. E GG. Eu pinei pra matar aquele cara, só que, mano, quem não pina, né, velho? Até pro player pina no meio, porque eu não posso pinar no prato. Vamos lá. Bzinho aqui, MP9. Vamos ver o que que rola. O azul vai avançar, o bom que ele avança e já morre que pega informação. Vamos tentar avançar no meio aqui novamente. Tapete tem? Rato. Entrada, é, ó. Eu confio, hein? Ah, mano. Que isso? Ô, oh, azul, faz pé no bomb B pra mim. Ah, porra. Bomba aqui. Ainda saí com uma Alp Easy aqui, mano, meu Deus. Uma voz de caixão 337. Aqui, que no entrou pelo... pelo Paranauê aí, isso aí. Esqueci o nome. Tá, janela. Janela. E pra lá. Bomba tá aqui pro L, ó. Bomba L. Entrou caverna. Tô com visão pra cá, relaxa. Você passa a CT, eu falo. Ih, ligou, hein? Aí, alguém dá pé aqui dentro do bomb. Dou. Fazer ninja agora. Tô com o L, então. Vai entrar ele, vai entrar ele. Mais? Ah, o filho da puta me viu. Tem um de Glock lá, velho. Tem palácio, né? Boa. Tava voando B hoje. Voando B? Bomba A, bomba A. Mercado. Mercado. Pô, dá um pouco dessa AK aí, ô Verde. Flash, fica uma flash. Entra lá, a bomba tá caída. Entra, entra, entra. Entra lá, a bomba caiu. Ah, vamos bangar, hein. Ué. Calma, cara. Vou lá pela base deles, hein. Vou lá pelo palácio. Chama a atenção aí que eu vou pelo palácio. Palácio outra costa, tira a cara. Tira a cara aí. É um sanduíche ou um Nilva? Acabou. Tô muito com H. Aí, trollou. Acho que tem um ou dois tapetes. Ô, oh, viado. Nem viu, quer ver? Mano, o cara... Mano, atirei ele, não viu. Será que só tinha ele, velho? Uou. Cara, não tem ninguém nele, velho. Sério isso. Ah, Nilba. Corre, pô, não sei o que o cara ia comer, mano. Eu sabia que ele tava lá, eu ia comer cara, também. Eu dou alp pro aqui também. Fica ele, mano. Eu vou deixar os caras passando pra pegar todo mundo lá se eles forem B. Major.
Ah, deixa eu passar aqui, eu vou avisar. Tem meio de alvo. Na carroça e land. Tem rápido, tem rápido. Boa. Sim, né? Varanda, hein? Tomara que for varanda e fundo. Então vou pegar eles fundo pela base lá. Ó, pegar um na faca já. Boa. O cara tava paradão, mano. Ah, não teve como. Tem mais um pro bomb. Dois bombs, mano. Boa. Que isso, maluco? Cadê o outro? Tem mais um? Tem. LOL. Cadê essa bomba? Cadê a bomba? Aqui. Que susto, mano. Que isso, emocionei aqui. Tô escuro, Costa. Aqui, já tá. Tudo pra ir, mano? Não sei. O maluco tá lá pra cá, fiz uma banca. Tá no marotá aqui. Começa a casinha. Boa, maluco. Vem cá, Flé, fazer uma jogada da hora. Sabe o pé aqui que você come... Eu vou fazer um... Mano, compra uma arma. Eu sou só de pistão. Pode jogar de CZ, mano. Pra virar prato. Aqui, ó. Faz um avanço aqui, ó. Aqui, aqui, aqui. Ah, pezinho varanda. É. Esqueci de falar o nome. Vou ajudar o fundo aqui. Nossa, mano. Que isso, mano? Loucura esses caras. Que isso, eu meio todo mundo, mano. Nossa senhora do céu. Faca. Mano, esses caras são muito surdos. Que isso, mano. Ah, o outro. O outro! Ai! Viado. Nossa, ainda deu que é outro, mano. Não, eu quero fugir o cara assim, pegar eles de costas e seguir eles até o bombe. Mano, a gente vai ter que ficar um cara do time pra fazer isso. Mano, eu acho que eu vou precisar de um pause, tudo bem? Dá um pause aí, rapidão. Dá pause, valeu, valeu. Ai, ai. Não, mano, ô Flap, não era... Ah, mano, por que você colocou pra quicar o cara, velho? Você é idiota, mano. Vou expulsar você, mano. Expulsa esse cara aí, tio. Ele quicou o cara, eu pedi pause. Expulsa esse cara aí, mano. Meu Deus do céu, que idiota. Que isso? Ai, caraca, mano. Ai, subiu o meio. Mano, Flap, a gente vai ter que rushar todos juntos pra ganhar esse negócio, velho. Calma, calma. Olha que re... Deixa passar, deixa passar, deixa passar. Meu Deus, os caras estão mais troll que a gente. É, então. Será que esse é o cara que eu achei, mano? Olha que ele nem escuta. Assim. Ai! Ah, mano, porque tinha aquele cara lá, hein, mano? Estragou a jogada, tio. Calma, deixa ele plantar. Deixa. Ai, não consegui resistir, foi mal. Não consegui resistir esse shot. Vou puxar aqui pra pensar que não tem ninguém. Eu vou passar um reto pra você. Ai! Quê? Mentira! Bravo demais. Será que os caras vão vir pra mim? Tá aqui mesmo, ó. É pra ir? Uhum. Acho que você é pra cá. Nossa, certinho. Que isso? Boa, Bolt. Que isso, mano? Vou rushar só pra pegar a arma do bot.
Opa, que outra bebê. Opa! Ai, bebezinho. Opa. Tem um cara aqui pras costas, ó. Que é isso? Dois costas aqui, mano. Pra plantar B. Eu sou um idiota, mano. Menos 63 e menos 83. Uma bala pra cada. Cartas dão ok. Boa. Boa, caramba. Acho que vamos achar fundo de novo, hein, mano. Nada a ver. Eu vou plantar, mano. Olha isso, cara. Aqui. Safado, mano. Sabia. Sai, bebê. Não! Que isso? Ah, eu peguei o bot e nem vi, mano. Flap. Cadê as costas? Cadê o retardado? Olha o cara aqui, mano. What? O cara marotou aqui nessa caixinha aqui, ó. O cara marotou, mano, sério. O cara marotou, mano. Deixa ele vir pro bomb. Uhum. Puta, mas a bomba não tá pra você. Faca. Ah! Ah, boa. Boa, mano. Ai, achei fácil demais.